Aí, seria da hora, hein? Ó, seria da hora, vai, fala que não. A gente sorteia, manda o lanchão no dia. Top. Faço questão. Eu aqui, um bom apreciador de lanches, mandarei o lanche mais top na casa de vocês. Um voucher no iFood pra comer assistindo a live contigo. Aí, ó. Também é bom. Eu nem sei se dá pra comprar voucher do iFood, dá? Pra dar de presente? Não, pô, pegaria uns de 100 pelo menos, né, velho? R$ 100 pelo menos, vocês comprar prato principal, sobremesa, bebida, se esbanjar, velho. O pessoal diz que tem sotaque nordestino, mas eu não percebo. Ah, então, é bom que dá língua presa que eu falo pra vocês que eu tenho. Eu não percebi que eu tinha também, até que falaram pra mim, ó, oh, você tem língua presa. Mano, sério, velho? Ah, fala aí, sei lá, três, três, aí, ó, três, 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 dá uma travada, velho. Não dá pra perceber, quando você acostuma, velho, você nem percebe essas coisas. Achei que o arco me apareceu, que deu uma travada. A Elegia do Ossuário. Foi descoberto um cântico sepulcral da primeira dinastia, que concede mais agilidade aos guerreiros esqueletos em combate. Ataque e defesa corpo a corpo, mais 5 para guerreiros de Nerrecara. Ok. Bom, meu caro Henry Kemmerer, eu espero que você sobreviva aí, porque não vai dar pra ficar de babaca pra você por enquanto, velho. Então, por favor. E aí, Spicer, boa noite, tudo bem? Tá aqui, eu preciso de um Shabits, que eu perdi os meus. No global, o que a gente pode pegar aqui, velho? É, o seu gigante tá no máximo. Escorpião. Cara, acho que eu vou Shabit 100%, velho. Vem que escorpião é mais forte, velho. Vou pegar escorpião, vai. Dois escorpião aí pra preencher o espaço. E aí tá faltando o necroteto que tá machucado. Tem que ser parceiro pra gerar cupom? Putz, aí é foda. Eu vou pensar, vou dar uma analisada nas opções. Porque iFood seria da hora, porque o iFood é uma coisa que tá todo mundo consumindo bastante na época de pandemia, né? A galera não costuma sair pra comer, então pode comprar uma coisa especial pra comer em casa. Beleza. Mas esse aqui não era o final da facção, hein? Acho que não tem iFood aqui, puta, é foda. É, a Steam dá pra comprar gift card, se eu não me engano. Aí eu posso deixar para o sorteio até. Deixa eu ver, agora a gente tá em março. Putz, após a promoção da Steam, acho que é só. Ah, Páscoa. Páscoa tem promoção na Steam, se eu não me engano. Então talvez eu faça essa semana já e deixo rolando até um pouco depois da Páscoa, porque aí vai ter provavelmente uma promoção na Steam. Vocês vão poder comprar mais coisas com o cupom. I keep my own counsel. I keep my own counsel. Tá, põe aqui o porta-almas pro carinha. Tá, Epiteldorf já saiu, o exército estava aqui. Volta para recuperar por enquanto. Pô, pior que eu tenho o código dessa DLC do Three Kingdoms aí, velho, porque eu nem jogo Three Kingdoms, né? Infelizmente a gente não pode distribuir esse ou sortear esse, mas. Se desse eu entregaria. De sorteio pra vocês também. Mas esse a gente não pode compartilhar. Tá, sobe pra cá você. Caraca, esse exército aqui tá falando em 5 gigantes, velho. 5 gigantes, foda-se. Ready for bossing! Ready for bossing!
Bregar tem o quê? Duas cidades? Três cidades. Onde está a terceira? Ah, aqui embaixo. É, tô vendo que ele tem um exército aqui quase full. Tem um exército full aqui do próprio Belegar. Tá, mas eu não vou pra cima dele não agora. Eu vou focar em bater no Gringor primeiro. Já tô em muita guerra simultânea, tá uma loucura isso, velho. Qual que é essa facção aqui? Oi, o Podgão, né? Pera, esqueci o nome da cidade que eu ia passar pra eles. Doc Caraz, oi, o Podgão. Oi, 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 Doc Caraz. Tá lá. Aí aqui não posso recrutar a Legião Terrível. Eu não tava conseguindo aquele negócio da Legião. Ué, tá aqui. Por que não tá deixando eu recrutar? Não bateu o limite de tudo. Ou que parece. Não tá. Ah, que vai liberar só quando a gente construir isso. Pode crer. Pode crer, agora tudo faz sentido. Não, pega duas múmias por enquanto. Pode pegar tudo múmia. Essa múmia é muito boa. Vamos subindo aqui em direção a Caras da Caraca, né, velho? Que tá na mão do Gringor. Pesquisa. Põe isso aqui pra aumentar a investida das carruagens. Ah, pode melhorar isso aqui também, aumentar mais ainda o tamanho da Legião Terrível. Justa Gigante já fiz, então construir isso aqui para aumentar os cavaleiros do Graal que eu posso recrutar. You will. Saudades do Império atacando meu forte ali. Bom, aqui você pode subir para ajudar também agora, que eu acho que os elfos cansaram de atacar essa parte de baixo. E agora tá todo mundo aqui em cima, velho. Eu vou até vir pra cá, que a gente ataca Bordelô. Bordelô já tá aí no jeito pra ser tomada. Aí, tem ninguém. Aí se eu chegar em Mucilon e conseguir libertar a facção, aí eu vou passar tudo que eu peguei da Bretônia aqui pra Mucilon. Aí, corre, velho, porque Mucilon vai ficar forte. Só preciso de um lugar pra recrutar minhas unidades, né? Porque eu não sei. Talvez eu fique com o Parravon, vai. O Parravon é o que eu mais desenvolvi aqui e os portões. O resto eu passo para Mucilon quando eu pegar a cidade. Então você já foi, você já foi. Já foi. Você pode ir pra cá, que eu quero ver se tem exército em Caras da Caraca, né? Tudo cheio de sangue tem. Essa é a última cidade que eles têm, né? Se não estou enganado. Exatamente, essa é a última. Eu posso fazer acordo comercial, então, inclusive com meus orcs aqui, né? Pra dar dinheiro pra eles. Fazer pra ajudar. Beleza. Dos vampiros, tem algum ainda que não está sob meus domínios? O Actilius. O Actilius podia virar meu vassalo, né, velho? Neferata aceitou de tão bom grado, velho. Legião da Cova tá sem comércio também, vamos fazer. Show. Rotblood, eu não tenho interesse em fazer comércio com você. Ah, fico triste que o Arkhan tá bugadaço nessa campanha, velho. Era pra ele estar com vários exércitos já, mas ele parou. Ele parou, desistiu da vida. Vou dar ele atacar em algum lugar, ver se ele acorda. Um lugar lá longe, pra ele ter que pensar em fazer alguma coisa. O cara tá simplesmente a mimir, velho. Tropa de prata, não sei se você tá com um alvo, eu acho que não, né? Então vou entregar um alvo pra você que vai ser. Matorca, vai lá, boa sorte. O legal é que a minha facção eu posso recrutar a guarda da tumba dos reis da tumba de Alabarda, né? E a guarda da tumba anti-infantaria dos vampiros.
A tropa de prata é o contrário, ela consegue recrutar a guarda da tumba dos reis da tumba e ela tem acesso à guarda da tumba de alabarda dos vampiros, de mod. Doideira. Mas, enfim, tudo guarda da tumba de qualquer forma. Preciso descobrir como é que faz esse gift card na Steam. Tentei procurar uma vez, mas não obtive muito sucesso, não. E aí, Junior, de boa, e você? Opa, mais uma defesa do Império aqui. Tacou um. Tacou dois. Dois exércitos só, Império. Que isso? Aí você tá me subestimando, velho. Bretona, ela tá com três, velho. Vamos lá, Baltazar e o famoso Boris, né, velho? Tá, deixa eu voltar todo mundo aqui, né, pra fazer aquele esquema show de bola. Vou deixar aqui a galera nas torres, né, pra variar. Agora tá bem recuperada as unidades, então a gente vai conseguir segurar por mais tempo aí as torres. Aproveitar bem o dano. Catapultas. Vamos ficar aqui. Eu recrutei agora uma catapulta a mais pra preencher o espaço que eu tinha perdido, né? Agora vai ter muito mais tiro voando pra lá. Pastor gigante fica aqui, é. Beleza, aí das múmias eu vou deixar duas aqui. As outras ficam mais afastadas aqui porque tem morteiro lá. Dessas guarda-tumba, não mostro clicou duas vezes, não sei porquê. Vou deixar uma aqui. Para caso aconteça igual aconteceu com a Bretona, de alguma unidade deles passar, né? Que pode acontecer. As carruagens vão ficar aqui atrás de apoio. Onde precisar ir, elas vão. A general com a esfinge fica aqui. Arqueiros, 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 arqueiros. Dois aqui. Dois aqui. Não atire ninguém por enquanto. Tô esquecendo uma galera. Duas guarda-tumba perdidas aqui, ó. Da guarnição. E escorpião também, pode ficar por aqui. Os Chabits, grandes os Chabits. Fica aqui pra vocês correr louco quando começar a batalha na rampa ali. Esqueci alguém? Os Abutres, pode ficar aqui na grupo 3, dependendo da situação, se tiver um arqueiro isolado aí, a gente usa vocês. Pega o morteiro pra começar, né? Só queria que o projeto desse forte melhorasse logo, velho. Pra destruir mais rápido as unidades. Bonito, morteiro. Faz de novo agora. Toma ali. Só bala. Lá vem as caveirinhas. É muita caveira caindo, velho. Acho que o outro exército também tinha um morteiro. O morteiro tá quase nas últimas ali já. Exatamente, né, João? Pra que sofrer esses mods também pra te ajudar? O negócio de comprar a cidade é uma mecânica que sempre teve presente no Total War e não tem no Total War Warhammer.
Eita, que tá acertando os tiros no detalhe aqui. Chora, CPU, velho. Socorro, Agamenon. Cadê o Luciano Huck pra reformar minha lata velha, velho? Alô, Luciano Huck, me ajuda. Lá vem ele, meu Nemesis. Morra, Boris. Morra, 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 Boris. Não. Baltazar também veio. Tomando magia. Cadê? Ele mandou a brava nos meus arqueiros. Acho que já tá numa situação boa pra você tirar flecha. Manda bala. Quer dizer, flecha. Saiu do grupo do nada, velho. What the fuck? Essa guarda aqui é chata, hein, velho. Guarda teutogênica, velho. Por favor, machuca ela um pouquinho aí. Se as três que eu conseguir acertar ali, ia ser maravilhoso. Que isso aqui, mano? Ô, Boris, pode isso? Aí não pode, Boris. Tirando, velho. Ele vai machucar bastante eles, metade da vida. Tá bom demais. Nossa, gigante, pode acertar qualquer um desses caras aqui. A bola já tá nas últimas. Baltazar Grande não vai ter chance nenhuma, ele é Spellcaster. O gigante de osso vem ajudar aqui a pegar o Baltazar Gelt. Ele gosta de jogar. Pô. Vocês estão indo, arqueiros? Ah, vocês estão com umas caramuças, porque... Não era pra vocês estarem. Ah, escorpião, pode ir lá pra frente. São caras de alabarda, mas não tem problema. Ó, friendly fire aí, meu. Tá, catapultas, já estão pegando a coisa da galera aqui atrás, então. Por favor, espadachins, alarbadeiros, qualquer um, só escolher. E pega esse alarbadeiro lá atrás, vai, o outro tá muito perto já. O escorpião se empolgou muito, não era pra estar aí na frente. Tira esse espingardeiro aqui.
Vocês podem focar nessa guarda teutogênica. Venham os Shabits! E o Boris morreu, fugiu, cadê ele? Sei lá. Sei que o pau tá comendo. Ah, ele tá vivo ainda aqui. Com um teco de vida, porém vivo. Parece que é o Baltazar Gelt, não é nem ele. Adeus, FPS! Vejo pessoas voando. Ah não, é os heróis fugindo. Volta pra cá, múmia. Inclusive o escorpião, o general. Volta pra cá também, véio. Vocês estão muito doidos aí na frente, velho. Não precisa ser doido assim. Aqui veio o quê? Um grupo de Cavaleiro do Império? Não vai fazer nada, véio. É infantaria, mas tá brigando com o high ground. Aí só morre. Mas que muvuca! Bem-vindo ao Total War, velho. Eu serei seu guia. Opa, alguém foi de base, hein? Cadê o sniper do time aqui, né, velho? Melhor unidade ever. Muito bom esse high ground de artilharia, velho. Maravilhoso. Qualquer facção que defende um forte é divertido. Tem como não, mano. Obviamente que eu acho mais legal invadir, de defender quando é uma facção do mal atacando, tipo Orc, Skaven, Caos. Enquanto o Império é tipo, ok, Império mexendo o saco, né? Mas todo mundo sabe que no Warhammer o verdadeiro vilão é o Império, então. Vamos pra cima ali que meu general não quer voltar não, velho. Vamos pra cima, foda-se. Sopro da morte pra matar todo mundo. E é isso. Só corre, malandro. Opa, o barco de Marienburg chegando ali. Agora é aquela hora da defesa do filme que os caras saem pra contra-atacar, tá ligado? Estamos nesse momento. Uma galerinha vindo aqui desse lado, hein? Dá uma atenção aqui desse lado melhor. Pegar aqueles besteiros ali atrás. Quantos imperiais tinha nessa? É sempre a faixa de 2700 que ataca a gente, velho. Shield Wall! Não! No caso é aquele momento que a gente quebra a Shield Wall e vai pra cima, velho, que tá acontecendo aqui. Acabou-se.
Arius, Império, mais uma vez, obrigado pela visita, volto sempre. Estou aqui para te segurar até você bater na Bretônia. De preferência ter o caos se bater também, né? Nesses tempos atuais eu não imagino uma guerra. É sem graça, velho. Cara, a partir de pólvora, pra mim, guerra já perdeu a graça já, velho. Assim, eu sei que o Warhammer tem pólvora, eles falam, ah, Zang, o Warhammer tem pólvora, eu sei que tem, velho. Mas, tipo, não é só isso, né? Pegou pólvora, já perdeu a graça também, velho. Que a armadura já não passa a valer nada. Eu lembro que eu assisti um documentário uma vez dos caras testando capacete de guerra, né? Contra as armas. Então, tipo, o cara pegava aquele capacete que o exército usa, aí pegava várias armas, dava um tiro no capacete e vê se segurava. Nem eu seguro, velho, praticamente. Mas só se não tá pelado. Exato, menos peso, mais agilidade, pode desviar das balas só. Brabo. Tá só acelerar aqui que falta matar esse barco aí do Marimburgo. General um pouquinho ignorante, matou 200. Esse aqui tem 7 montantes ainda, velho. Vamos dar uma dedicação aí. Mas ninguém acerta os montantes, o que tá acontecendo? 5. Ainda 5. Ainda 5. Ainda 5, que tá foda. Ainda 5. Caraca, vai sair o alcance e não vai matar o cara, velho. Impossível, bicho. Nem escudo eles têm. Ainda 5. E acabou o alcance. Incredible! Ok, vamos pegar aqui vasos. Acha a labarda da arma medieval mais legal? É bem legal mesmo. De fato, é bem legal. Tinha ainda um full stack do Theodric aqui que o Império não quis fazer. Kurt Hell, onde tem o livro do Império do Nagash ali? Ó, no meio do Império, velho. Foda. A Volkmar voltou também pra apanhar de novo. Rexus bubônico. Neferata, por favor, chute o caos e sobreviva. É só a última cidade agora. Eu podia pegar aquela montanha dos olhos. Esqueci, vermelho, acho. E ia estourar de teor ali pra fazer exército. E aí, Breno, boa noite. Meu vassalo se matou na patrulha, muito bom. The next level play.
Puxa, o cachorro engasgando sozinho. Surpreendentemente, esse exército da Tropa de Prata tá vivo no meio do Império ainda, velho. Não me pergunte como. Eu não sei como que aquele exército tá vivo, é loucaço. Ih, foi pra cima. Ih, foi pra cima. Cê é louco, mano. Respeita a Neferata, mano. Olha isso, mano. Respeita a Neferata, mano. Chutou um full stack do caos, velho. Saudade de Subnautica? Relaxa que no fundo daqui a pouco vai ter o Below Zero pra gente jogar, Ifrit. Eu vou encarar de novo as profundidades desse jogo maldito que me traumatizou. Ok. Rei Terrível. Ataca esse cara aqui, o Inquebrável. É inquebrável até pousar um dragão em cima dele, né? Aqui você não deve alcançar ainda a Montanha Corcunda, né? Exato. Vem pra cá você, Rei Terrível, pra gente repor os Chabits. Amuleto de Obsidiana. Dizem que esse amuleto preto como peixe contém um gênio confinado que desviará magias inimigas. Compreensível, tem um bom dia. Latido de cachorro e choro de criança na casa do vizinho é complicado. Parece que estão maltratando ou que foram impedidos de beber 1 litro de desinfetante. Sim. É bem por aí. Vamos pegar a insanidade do Ressurrecto. Para muitos reis da tumba, o retorno à desvida é marcado pela angústia da miséria imortal, atrelada a surtos de violência tresloucada. Desta forma, eles lutam com vigor, ímpeto e maestria nunca vistos. Bônus de vestida mais 10%, resistência física mais 7%. Beleza. Continuando na ordem para não perder ninguém, né, velho? Tá, você tá recrutando o que perdeu. Mão de Nagashi. Já pegou a última cidade, então agora é hora da gente sair daí, meu querido. Vamos por cima que demora menos. E aí, Roberto Carlos vai pegar a Montanha Corcunda no próximo turno. Cura, você fez mais uma defesa maravilhosa aí. Helmigart, no próximo turno atinge o crescimento para fazer a melhoria de cidade. Perfeito. Então, cura. Agora é o Hierofante. Aqui a gente vai pro Vale das Teias de cara já. Que não tem ninguém defendendo. Nossa, eles pegaram até a floresta ali dos elfos, mano. Gringor extremamente loucaço. Não vou passar meu vassalo nesse turno, porque senão vai ficar muito vulnerável a cidade. Vem pra cá. March, my minions. Ok, exército em marcha, só passar por cima. Mesmo assim, o escorpião conseguiu perder metade da vida. É realmente um espécime incrível. Tá, quem é melhor pra atacar essa cidade aqui, velho? Acho que você tem mais monstros. Coloca reanimar mortos. This is a Jojo reference? Sim, o Avidou do Jojo, mano. Yes, I am! Vem pra cá com outro exército também. Inclusive, eu falei que esse Focten não é nome que ninguém mandou, né? Deixa eu checar aqui. Eita, travou tudo. Aí, voltou. Cadê? Então, o próximo nome de herói que eu tenho aqui, herói não, de senhor exército, é um que o Agamenon mandou, que é Arasi Balabanian. Não sei quem é, velho. Arasi Balabanian. Tá, esse aqui já era. Depois que terminar essa tecnologia, eu vou pesquisar para liberar mais Necroteto, para conseguir pegar os heróis que eu tô devendo aqui pra gente. Vou só pegar a cidade aqui. O escorpião obviamente ia se matar, né? Eles adoram fazer isso. Cidade level 3. Mano, gasta um Chabit, vai ser muito melhor que escorpião que se mata em toda a resolução automática. Vou tirar tudo isso aqui que eu vou passar pro. Menos o de joia.
Eu vou passar pro Gorfang depois. Meia-noite me lembra de pra jogar o ovo cru no meu irmão. Que isso, mano. Só foi aniversário do cara, velho. Vacilo jogar ovo, mano. Ainda bem que não fizeram isso comigo, velho. Eu ia ficar muito puto, mano. Uma coisa que me deixou muito puto quando eu cheguei na época de entrar na faculdade. Que eu sabia que tinha esse negócio de trote e tal. E eu acho uma merda, velho. Não curto, acho uma bosta. Que assim, eu não curto ir pra barzinho porque eu não bebo, né? Então eu acho um saco ficar lá sentado enquanto todo mundo tá louco. Pagando de babá. E aí, normalmente o trote a galera vai tacar coisa em você, né? Ketchup, mostarda, ovo. Hoje em dia é mais de boa porque tem o trote amigável, é porque é por causa de bullying. A galera lançou essa também. Mas enfim, eu achava uma bosta. Quando eu entrei na faculdade, o primeiro dia que eu fui, velho, eu tava na cara expressando ódio puro e genuíno. Velho. Primeiro que encostar em mim, tacando coisa, eu vou dar uma voadora de dois pés no peito. Não, eu nunca fiz trote, velho. Nunca fiz trote com ninguém. Porque eu não tenho saco. Vou tentar emboscar de novo com esse cara aqui. Ok, Michel Temer vai ter que esperar aí também um pouquinho. Bob, o construtor, tá de volta, hein? Tá machucado. Substitui essa guarda-tumba aqui. Eu já tô pegando as múmias mesmo. Ué, Bob? Porque ele tá no meio da muvuca de herói, ele tá uma bagunça. I'll set the slave to work. Show. Ai, ai, ai. Pra você, pode roubar a tecnologia aqui. Arise, my warriors. Arise, my warriors. Bom, ele já fez o marco aqui de recrutar orcs negros, muito bom. Agora cadê esses orcs negros do exército aí, o Gorfang? Tá cheio de cidade aí, não tô vendo exército suficiente pra tanta cidade que eu te dei, velho. Estou triste. Esse aqui eu não sei se eu vou encarar atacar a Kitani, velho. Que com certeza não é o único exército que tá aqui, né? Embora o exército esteja bem fraco, o problema é a guarnição que está bem forte. Tem dois esqueletos gigantes, né? E um ostro gigante, um escorpião. Nenhum Shabit. Magia. Eu não tenho nem o tornado dessa escola ainda. Complicado. Deixa eu emboscar ele. Será que cola? Crescimento mais 30 em todas as províncias. Acho que vou pegar em Shabidatum e todos os exércitos também. Vamos lá. O deus da força convoca seu poder e restaura a glória das cidades-estado. As pirâmides se agigantam e a fauna do deserto responde ao chamado de Jereb. E Matheus, boa noite. Um dos motivos de eu não revelar minha data de aniversário é porque você não quer tomar ovo na cara, velho? Mas é só se falar que você não gosta para as pessoas que comemoram com você, velho. Fala, olha, isso é brincadeira, não gosto e tal. É só botar limite, velho, tudo certo. Brincar com os amigos é legal, é saudável, mas se você não colocar limite também, pode ser que você pegue alguém que acabe passando um pouquinho ali, velho. Então você tem que saber colocar o limite na brincadeira, velho. Fala assim, ó, eu brinco disso e tal, mas chegou aqui e parou. Esse aqui eu não acho legal, velho. Não faço com você, você não faz comigo. Aqui. Põe isso daqui. Como se as pessoas respeitassem, se você conversar direitinho, tenho certeza que qualquer pessoa normal vai te respeitar, mano. Agora, se nem assim as pessoas te respeitam, aí vamos rever essas amizades aí, mano. Ai ai. Tá, para o soltor terminou de matar os lances cheios de sangue. E acho que eu pego o restante da província inteira aqui. Quantas cidades você tem ainda, Gringor? 9.
Tá, eu contei uma aqui, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não sei onde tá a nove. Mano, a Draga tá com o Zulfber. Não sei se eu já falei isso nessa campanha, mas tipo, o quê? Draga com o Zulfber, aonde isso, velho? Mano, eu só queria que a Pirâmide Negra pegasse level 5, velho. Eu seria uma pessoa muito feliz se a Pirâmide Negra pegasse level 5. Já faz 47 anos e ainda demora 17 turnos pra pegar level 5, cara. Como que pode? Mano, vou mandar até meu feedback lá da Creative Assembly, mano. Calma aí. Mandei, foda-se. Deixa eu mutar aqui, meu cachorro vai ficar louco latindo pro lixo aqui, velho. Pronto, passou. Cachorros e lixeiro é uma inimizade de longa data, mano. Guerras foram travadas entre esses dois povos. Nunca sabe quem venceu porque não foi registrado nos anais da história, mas é uma guerra aí que dura por gerações. A aliança dos lixeiros contra os, e os carteiros contra os cachorros é realmente incrível. E ainda tá. Pronto, resolvi. Legal quando meus vassalos começam a se mover, eu já peguei tudo que eu precisava que eles ajudassem. Obviamente vai sobrar o um Império depois do Gringor, né? Aí eu espero que eles façam alguma coisa. Porque pegar o um Império sozinho é sempre um saco. Zengo se livrar do cachorro? Não, só falando pra eles descerem e dormir. Neferata indo pra ofensiva, hein, velho. Mas não pegou a cidade, devia ter pego. Pô, Neferata. É, os meus cachorros nunca tive problema de morder pessoas também, não, velho. Às vezes, assim, na hora de vacinar, dá uma rosnada aqui e ali, mas porque eles se assustam, né? Dependendo do dia que eles acordar aí. Mas morder pessoa nunca tive esse problema, não, velho. Felizmente, né? Inscrições rúnicas. Os desvivos marcharão mais rápido graças às runas ancestrais do Necroteto inscritas nos tambores. Inimigo nos portões. Vixe, de novo. Pera, onde? Aqui do lado? Estão se reunindo ainda. Skavens. Diminuiu o. Ah, põe em canalizador arcano, melhor. Tá, eu vi que tinha um portão pra melhorar aqui, acho que era o de Helmgart. Level 3. E o Tyrion tá aqui praticamente me oferecendo a espada de Kane, né, velho? Daqui, ah, pega aí a espada de Kane, bacana. Tá praticamente me oferecendo. Absolutely not.
Cara, eu vou pegar essa espada aí, mano. Só tem o risco desse exército aqui depois, né? Como é que se eu sabe pegar a espada de quem com os dois exércitos? Tem um exército da Bretona, né? Um full que eu tinha visto. Tem dois aqui em cima que inclusive estão atacando a Legião da Cova que não tá fazendo nada enquanto está sendo atacado. É, tá. Deixa eu me mexer nos, na ordem primeiro, né? Ainda nem sinal do caos aqui nessa região, mas eles estão aqui na garganta porque tá devastado. Tá, esse daqui já é o que vai resolver a situação ali, não vou mexer nele agora. Vem pra cá. Ordem pública. E Roberto Carlos, vamos atacar a Montanha Corcunda. Destroy them! Nehekara will be mine! Nehekara will be mine! Tá. Qual tributo que a gente ganhou aqui? Orc e Cira, sempre que pisarem peles verdes, limpe sua botina. Eles são pegajosos como fungos. Conquistou vitória sobre os peles verdes várias vezes. Liderança mais 5 lutar contra as peles verdes, ok. Deixa. Tira isso aqui. Aí pode colocar aqui. O que tem no seu exército? Bastante. Bastante infantaria, né? Mas já coloquei pra aumentar a armadura ali. Por que você quer aumentar o investimento da carruagem? Que você tem 3 carruagens. Pode tirar esse aqui também, na verdade, vai. Na real, deixa esse, aqui, esse daqui de ordem pública e tira esse aqui. Aí aqui agora você vai ficar um turno parado ainda aí que tá recrutando. Pilares de Grumi, vamos lá, Michel Temer. Acho que eu não preciso lutar. E assim a gente vai ficar livre dessa facção de vez. Aí morre todo mundo. Nossa, os cavaleiros ali, né? Adeus. Insta delete. Infelizmente eu posso recrutar aqui. Só tira esses outros daqui. Yes, master. Yes, master. Essa floresta não tem guarnição nenhuma, a gente pode ir lá pegar ela. Muito difícil ter guarnição aqui quando você não é elfo. Eu vou liberar esses orcs aqui da floresta, que é o que começa aqui. E é isso. Só porque sim. Eu gosto da ideia de levantar orcs vampiros. Quer dizer, mortos-vivos. Melhorar aqui as infantarias para variar. E agora eu tô no dilema da espada de Kane aqui, né, velho? Se vale a pena eu sair correndo atrás dela. Seria uma mão na roda se a gente tivesse ela nas nossas mãos, né, velho? Aí eu vou, foda-se. Dá licença, mas eu tô indo. Só que esse exército aqui acho que não vai dar. Vou cancelar o recrutamento desse aqui. A gente vem pra cá. Aqui ó, os stacks da Bretônia. Ataca junto. Ele vai correr. Entra em marcha. Cola aqui. Ataca o Tyrion. Meio a meio ainda. Coloca essa de tirar a liderança aqui. E a espada de querer ficar com esse hierofante aí, o que parece, né? Que não dá pra colocar depois que pega. Vamos lá, o exército dele não tá forte não, véio. O problema é sobreviver aos da Bretônia que tá em volta depois. Será que eu deixo a máquina controlar isso aqui? Vou deixar, vai. Então, vamos pegar o máximo de distância possível pra gente quebrar esse arqueiro deles aí.
Austro gigante. Acho que daqui você pega um ângulo bom pra acertar eles. I have no rival! I have no rival! Beleza. Cada porta-almas vai pegar um arqueiro dos elfos aí. E abraço. Traga a espada de Kane, Tyrion. Piu! A Fênix Arcana tá tentando me meu vassalo ali, meu aliado, quer dizer. Tô vassalo que eu até tô confundindo. Vou tirar essa guarda Fênix aqui, vai ser mais chato com os arqueiros. O arqueiro tem carruagem. Vou mandar um enxame da tumba aqui. 4 unidades aglomeradas. Se der pra castar, né? 2, 1. Aí. Atrapalha um pouquinho a vida deles. Dá uma separada aqui, velho, porque essa espada de quem acertar a gente vai doer. Inclusive ela aí. Tá, não pegou muito bem, então de boa. Serve o jogo. Tá matando minhas unidades aí, né, velho? Olha minhas mulheres morrendo aí, jogo. Porra, bicho. Tiro chegou. Montinho no tiro. Sei que ele dá insta-kill em qualquer coisa que ele fizer. E um tapa é insta-delete no meu herói, né, velho? Poxa, gastou isso no meu... no meu general, velho, what the fuck? Volta aqui, múmias. Sai daí que você tá brigando com guarda marinha, velho. Vou tentar acertar os arqueiros agora. Vocês podem me ajudar a bater esse lane da Crassa aqui, sei lá. Só tá a Fênix Arcana viva desse lado. Aqui eu vou jogar esse enxame. Falta só você, Tyrion. Tá, tira os chabits aí que estão morrendo agora. Vamos revezando, velho. Necrotex. É isso, acabou. Só falta o tiro agora desistir. Quer dizer, não vai desistir porque a espada de quem deixa ele na balada, mas. Meu, se com porta-almas a gente já tem 960 de dano de arma, com a espada de quem a gente vai ter 2000 de força de projétil, velho. Ou não? Quer dizer, vai aumentar só a força da arma, né? Isso
Cê é louco, mano. Já pensou no meio do Força Projétil? Ele tem a chance do Tyrion se curar, né? Porque ele tem esse... Não, não é isso. Isso daqui. Coração de Avelorne. Olha lá, se curou. Maldito. Tirar a liderança não vai ajudar nada. Chega perto aqui. Cura. Ele vai jogar uma espada de quem daqui a pouco, velho. Já faz tempo que ele não solta de novo. E recarrega conforme ele vai brigando. Trinta segundos vai mudar a discórdia. O gigante tá só dando tapa, velho. Só o one tap na boca do Tyrion. Jogou outra espada de quem ele atrás. Vou jogar em cima dele aqui, que tá cheio de gente, mas. Quem sou eu pra discutir os métodos da máquina, né? One taps. Vamos da discórdia. 160 de vida, tá quase. 40, 30, 20. Foi. A espada de Kane é nossa, graças ao Tyrion que trouxe o delivery. Não precisa perseguir ninguém. É só pra confirmar esse negócio do crescimento, se é do jogo base mesmo. A galera que joga sem mods aí do chat, se tiver alguém. É. Tá assim mesmo? Sem mods o crescimento continua absurdo, assim, level 5. Alguém sabe me dizer? A espada de Kane sempre busca os poderosos. Você derrotou a pessoa que portava essa espada. O sangue do oponente caído mal esfriou e ela já lhe convoca. É hora de liberar o poder divino contido nessa lâmina. Conquistar. A espada de Kane sedenta. Eu queria passar exclusivo, não posso passar pro... sei lá, pro Monge Nagash? Sei que ele já tem a arma dele, né? É, ele já tem a arma dele. Posso passar pro Ascar Destruidor? Não também. Esse cajado do Açoite é o que tava com outro cara lá, né? Mas eu segurei, Ascar. Aí agora a gente volta pra cá. Se bem que esse exército ali vai ficar. Mas o Chabral vai ser atacado por todo mundo, velho. Se a gente não ajudar ele. Acho que eu tava pensando se eu ia lá ou não, velho. Bom, eu posso bater nesses dois exércitos aqui da Bretônia. Só que aí não, depois não vai dar pra voltar pra cá pra Helmigart, porque o Império vai me atacar, né? Pelo menos esse exército vai querer atacar o mestre do Chabral aqui. Um exército dá pra defender, três não dá não. Tá, depois que eu aumentar o negócio dos vasos. Inclusive eu tô com esse necroteto aqui, né, velho? Que tá sem nome? Roprifas. Vou colocar nesse aqui, velho. Oscar Niemeyer. Não é assim que se quer Niemeyer. Niemeyer. Aí já tô concluído no. Que eu tava devendo aqui. Plau. Aí pediu pra renomear a capital do Cetra aqui também, velho. Capital do Cetra. Kemri, cadê? Qual o nome que foi solicitado? Shurima. Feito. Tutankhamon é o próximo agora. Senhor de Exército, provavelmente. Tá, coloca. Põe dos vasos de novo. Poxa, eu vou perder mais o Chabral, velho. Só que é melhor perder ele do que arriscar perder dois com a espada de Kane, né, velho. Tá,
Vou fazer o seguinte, eu vou atacar esse cara aqui. 60% do meu movimento, ele tá em marcha, não vai poder fugir. Aí eu bato nesses dois exércitos da Bretônia, volto pro portão e torço pra que o cara consiga defender lá do outro exército. É isso. Carruagens, fica aqui. Bom, eles foram bem legais de aglomerar o máximo possível num lugar só. Ok, vou separar as múmias aqui. Nossa, gigante aqui, o Shabit aqui, aqui. Vou começar aí. Catapultas, pode acertar aqui, aqui, aqui. Vocês todos vêm pra cá. O Shabit, só pegar qualquer alvo da sua escolha. Bora. Será que hoje rola um For the King? Não sei, bicho. Essas coisas aí mais fácil marcar no final de semana para jogar com o povo. Que aí tá todo mundo de boa. Durante a semana é só Kirito com um solo player. Bombardeio top. Opa, que coisa maravilhosa. Até tem enxame da tumba, né, velho? Até esqueci disso aqui. Fada feiticeira, cadê você? Ah, porrada. Vou jogar um cometa de caçador ali do nada. Vamos avançando com vocês aqui também, pra pegar esse grupo que tá vindo aqui da esquerda, o segundo exército, né? Do Brasil reunido para me atacar aqui, velho. Pelo menos estou quase matando um dos generais, velho. Posso invocar os infinitos zumbis para me proteger, não tem problema. Enquanto joga um debuff em todo mundo. Bom, aqui não é a fada feiticeira, dá para atacar. The Lady Blessing is lost. Aí tá indo jogar baixo aí, máquina, passando com esse cavaleiro pra pegar minha
Catapulta não pode. Mais zumbis, porque sim. Eita porra. Esse cometa machucou. É o general lendário, o herói lendário da Carcassonne tá brigando ali. Mandaram um exílio nos zumbis aqui também. Vamos pegar essa fada feiticeira aí, velho. Tenta machucar a fada feiticeira pra ela não ganhar XP e tal. Mas se o cara quisesse pra machucar também, ele seria muito bom, velho. Sir Almeric. Tá, quantos que tem aí? Tem 18. Poxa, pareceu o Shabit agora. Perdi unidade pra quê? Só sou o Friendly Fire. É isso aí.